Tarzan está com Tarzan e Paraty. Vai lá. Vanderlei na Cachoeira de Pedra Branca, Paraty. Hoje é dia 23 de janeiro de 2018. Vanderlei na Pedra Branca, Paraty, 23 de janeiro de 2018. Vai, Selva! Vai, tá com medo, vai, rapaz! Vai, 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 vai. Acertação! Opa! Muito! Contemplar essa belezura. Você precisa sair na filmagem, cara. Dá um tchau pra galera aí pra acabar o vídeo.